Olha como é que está esse edifício da Avenida 7 hoje e como é, na verdade, sua fachada original. Uma cooperação técnica entre a Unesco e a Fundação Mário Léo Ferreira vai mostrar a cara de 53 edifícios históricos de uma das avenidas mais tradicionais da cidade. E a gente convida a conferir um pouco do resultado aqui nesse vídeo. Todo mundo sabe que a maioria das pessoas não vai à Avenida 7 para ver prédios, mas bem que poderia, você sabia? A Avenida 7, inaugurada em 1915, pode contar várias histórias. Há exemplos de prédios dos estilos Art Deco, Art Nouveau, Modernismo, Ecletismo. Enfim, para quem gosta de história e arquitetura, é o lugar certo. Mas a verdade é que a gente mal vê a beleza desses edifícios, que foram tomados em boa parte por peças publicitárias. A Fundação Mário Léo Ferreira e a Unesco acabam de concluir um projeto que estudou as fachadas de 53 edifícios que hoje estão quase tomados por publicidades em placas, estruturas metálicas e por aí vai. Os arquitetos queriam ver o que é que tinha ficado para trás e nesse movimento descobriram vestígios arquitetônicos valorosos. O prédio que abre esse vídeo, por exemplo, é o edifício Robert Schmidt. Construído no início do século XX com 6 pavimentos, é um exemplo do estilo arquitetônico Art Deco aqui em Salvador. Mas há décadas, ele está coberto por estruturas metálicas e uma mistura de cores, como o vermelho e o preto, de duas lojas. Quem mais velho vai lembrar dessa? No lugar de uma delas, funcionava a tradicional farmácia Caldas, aberta em 1865. Para esse novo projeto, os arquitetos desenharam as fachadas dos edifícios, que hoje estão quase escondidas, a partir de visitas presenciais e arquivos fotográficos. Vê só esses três exemplos. Esse projeto, na verdade, quer iniciar uma discussão sobre como a recuperação daquelas fachadas sem tantas peças publicitárias poderia impactar positivamente o local. Os proprietários dos prédios onde estão os estabelecimentos comerciais cumpriram a lei municipal ao colocar aquelas placas. Por isso, a Fundação e a Unesco falam em um trabalho de sensibilização a partir de agora. Serão estudadas ainda, por exemplo, formas de incentivar e viabilizar as mudanças. Essas alterações, inclusive, segundo a organização do projeto, podem ser fundamentais para o fortalecimento daquele território. A região viveu o ápice comercial nos anos 60, mas desde que o centro comercial da cidade foi deslocado, em parte, para a região que ficou conhecida como Iguatemi, a partir da segunda metade dos anos 70, grandes lojas acabaram migrando por Salvador. Os fiéis consumidores, no entanto, não abandonaram a Avenida 7, que virou sinônimo de comércio popular. Os casos mais recentes de roubo e furto na região da Avenida 7 têm sido a principal preocupação dos comerciantes e frequentadores hoje. Mas e você? Acha que a valorização estética da região pode ajudar a fortalecê-la? Conta pra gente aqui nos comentários. E se você ficou curioso, na reportagem completa no Correio 24 Horas, você ainda pode ver qual é a verdadeira cara arquitetônica de outros prédios históricos dessa avenida que é um símbolo de Salvador.